Deixa pro Brian. André Lima pega na área. Cruzamento é pra ele. Toque de cabeça. Defesaça do Lupita. Ele tocando de cabeça. E o Lupita indo lá no cantinho pra pegar. Habilidade. Tem categoria o garoto. Olha a batida cruzada. Lupita defendeu. E a boa defesa do goleiro Lupita. Olha de novo. Brian na bola, autorizado, Brian bateu direto pro gol, defendeu o goleiro, bota pra fora, escanteio. E o Lupita fez bem a defesa, gol de graça pro Neilton, cruzamento, consegue defender o Lupita. Então já tá tudo bem com ele, faz o lançamento longo pro Luan, cara a cara com o goleiro, tentou o drible. O árbitro disse que não houve falta. Saiu muito bem agora o Lupita e o Neilton lá de trás, do campo de defesa. O Luan ganhou na velocidade, quando tentou tirar do Lupita. Chegou um toque ali do Lupita. Zé Rafael, Nino, boa penetração. Nino, chute e a defesa do Lupita. Essa espetacular defesa. Reveja, ó. De pé esquerdo e o Lucas foi buscar. Direita. Olha o gol de empate, o goleiro Lucas, em dúvida. Deu Ian, bateu pro gol, defendeu Lucas, o goleiro do Náutico. 43 minutos do primeiro tempo. Viu a bola do Léo Pelé com força. E a defesa do goleiro Lupita. Eri abriu espaço. Lupita! Lupitinha faz mais uma defesa. Lupitinha, olha só. Mais uma defesa dele aí, mas dizendo, tá dizendo que não pegou em ninguém não. 0 a 0. Mais um tiro esquinado, chacoalha o Lupitinha. Na sobra ali, mas o time grosso. Lupitinha tá sendo o cara do jogo. Salva a seleção de Itaberaba mais uma vez. Lupitinha. De Lupitinha. Que espetáculo. Que espetáculo do Lupitinha, mais uma defesa. Esquinado foi cobrado, tá valendo ainda. Mumu jogou na cozinha, bate, rebate, preparou, mandou o time grosso. Peixinho, olha o cruzamento pro Lucas, saiu o goleiro Lupita, conseguiu fazer a defesa. Já vai se levantando aí o goleiro do time do interior do estado. Passe mais atrás com o Brian, de perna esquerda, faz o cruzamento. Cruza Nino Paraíba, da Silva. Ajeitou de cabeça. E o. Com o Lucas, pintou o cruzamento na segunda trave. Subiu Lupita para fazer a defesa. Autorizou
mandou o chumbo grosso, bola pelo alto, Lupita faz a primeira, olhou, deta cozinha, tranquilizou Lupitinha. Ponte Júnior, levantamento, toque de cabeça, subiu Lucas e faz a defesa. A bola, levantamento, saiu o goleiro, aí o levantamento, saiu o goleiro Lucas.